compartilhar uma vida em duas rodas é fantástico, não tem preço, porque eu comecei andando com meu pai, depois lembrando do meu pai me levando para a pista, isso foi se perdendo e agora acho que essa história vira a página e continua, né? Agora é o ciclo que se renova. Acabei de chegar na casa do meu pai, chamei ele para dar uma volta de moto na minha garupa, né? Porque o ano passado a gente fez a última volta dele pilotando, não tem mais condições de andar mesmo, mas hoje eu vou levar ele para passear, mas o destino ele ainda não sabe, acha que é só uma voltinha. Bom dia, velhinho! Bora se vestir? Trouxe todo o equipamento aqui para você, vamos passear? Vamos! Olha a minha motona. Ser pai para mim foi a grande realização dessa vida. Eu não fiz nada mais importante do que ter sido pai. Oh, pronto. Nossa, que mochila pesada. Olha quem tá ali. Opa! Ai, paixão da minha vida! Filhote do vovô. Gostou do passeio? Adorei, filho. A minha paixão tá aqui agora. Posso melhor contar, Dani? Posso contar? E não acabou nosso passeio aí. Hoje, Totô tá ganhando a primeira moto dele. Macacão novo, aquilo tudo é... Ó, esse daqui é do Totô, capacete, ele só deu uma volta na minha garupa que estreou, mas hoje ele vai receber uma moto nova e a gente tá aqui pra ensinar ele, que ele só andou uma vez de CG. E agora você vai ver a moto que ele vai ganhar. Tá empolgado, Totô? Muito. Chega? Não olhou ainda? Não, tá esperando. Até... Vamos ver. E aí, o que você achou? Pode entrar? Pode, entra lá. E aí, velho? Olha isso. Cara linda. Olha isso aqui, então. Vem aqui, ó. A numeração. 00001. Nossa, amor. Desde que ele viu essa moto na foto, ele fala, putz, eu queria uma dessa, queria uma dessa. Chegou. Ser pai, pra mim, é querer ser sempre melhor. Ser um espelho pra você ser um ser humano fantástico, mas eu sei quanto... Tudo que a gente serve como exemplo para vocês. Isso acho que é a melhor coisa de ser pai. É você querer ser melhor do que você seria, para que essa pessoa seja abençoada sempre. Totô, vamos lá. O que que vai acontecer? É uma moto que você precisa dar um pouco de rotação. Então, primeira, põe em segunda. Deixa ela ganhar mais giro. Vem aqui para 6, 7 mil RPM. Joga a terceira. Antes das curvas, tenta reduzir, porque se você entrar numa curva fechada, um giro baixo, a motocicleta vai querer abrir a trajetória, ela não vai fazer muito bem a curva. Sem agressividade, respirando, trabalhando os dois freios, freio traseiro e dianteiro, sempre juntos, com suavidade. Vamos fazer várias treinos, estamos o dia inteiro aqui. Tá. Ansioso? Olha, hein? Mas tá linda, hein? Moleque, tá? Bora então. Dificilmente eu tenho grandes recordações sem ter a motocicleta, sem ter meu pai junto, sem ter a minha história com a motocicleta. Então, isso passar para o meu filho, eu achei que ele não ia gostar e respeito 100%. Acho que a gente tem que apoiar qualquer decisão dos filhos. E isso vir, ele com 12 anos, poxa, eu quero voltar a andar de moto, eu quero curtir isso com você no autódromo. E ele tá pegando esse gosto, pô, isso é muito bacana. Acho que para todo mundo é o sonho, o quanto eu não batalhei para chegar até aqui e poder passar esse caminho já mais adiante para ele é muito legal. Hoje para mim foi um marco. Eu peguei o meu super-herói, subi na garupa da moto dele,
e vim até a pista com ele pilotando nessa estrada. Sem saber o que ia acontecer. Chego aqui, daqui a pouco eu vejo a paixão da minha vida prontinho aqui, eu com os olhos brilhando assim, de ver a moto que ele tinha ganho. E aí eu comecei a ver de novo a história se repetir. O coração do vô se encheu de orgulho. Assim. E eu senti uma coisa que eu nunca tinha sentido, que é um pouco de medo, né? Um receio de ver o filho na pista é diferente. Mas acho que fica aqui, poxa, o quanto a gente se espelha nos nossos pais, o quanto a gente, sendo pai, quer ser melhor e fazer algo de legal com os filhos, né? Isso a motocicleta sempre propiciou, sempre me deu os meus melhores amigos, mas eu comecei minha vida vendo meu pai na motocicleta, meu irmão na motocicleta, onde eu comecei por conta própria, hoje o Tomás também começa e acho que isso vai para ele servir preparo físico, ele já sabe, falou, nossa, o quanto canso, o quanto é legal. Então, a moto, acho que faz um bem de todas as formas, um bem para a cabeça, um bem para o corpo ali, que a gente pode compartilhar agora junto, né? Feliz Dia dos Pais. Lindão. Dá pro vovô. Dá um beijo. Então, vamos dar Dia dos Pais, Feliz Dia dos Pais para todo mundo. Ali, vamos. Feliz Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais. Valeu, pessoal.